O consultor de vendas, Luiz, trabalha nessa empresa há cerca de dois anos. Antes de ser contratado aqui, ficou cinco meses desempregado. Mas fez o cadastro no Sistema Nacional de Emprego, SINE, e em 15 dias já estava empregado. Eu cheguei por volta da segunda-feira no Cine sem perspectiva nenhuma de trabalho ou de já começar algo e na quarta já estava marcado já é, a entrevista onde eu já passei nessa primeira etapa já, já participei do treinamento na outra semana eu já estava começando já estava já é, correndo atrás já e tendo êxito já a empresa onde Luiz trabalha tem nove filiais espalhadas pelo país e aproximadamente 400 funcionários. 60% das contratações são feitas pelo Cine. A grande vantagem é que a gente a gente pede, a gente passa para eles, né? É, todo, toda a qualificação que a gente exige, né? Tipo, eu preciso de uma pessoa com experiência em vendas, né? E eles já me mandam triada, então eles fazem toda essa triagem para a gente. Então o pessoal chega que o aproveitamento é muito maior. 160 mil trabalhadores conseguiram vaga por meio do Cine no primeiro trimestre de 2018. Do total das colocações entre janeiro e março deste ano... 11,3% foram trabalhadores requerentes do seguro-desemprego. Nesse primeiro trimestre de 2018, do total de admissões que foram registradas no CAGED, 4% tiveram uma contribuição do CINE. Então a gente vê que o CINE tem uma contribuição importante na intermediação de muitos trabalhadores no mercado de trabalho. E quem está em busca de uma vaga nem precisa sair de casa para ir a uma agência do CINE. É só baixar o aplicativo Cinefácil no celular ou tablet. Pelo aplicativo, é possível consultar vagas de emprego disponíveis de acordo com o perfil profissional e até agendar a entrevista. A média mensal do Cinefácil é de 7 milhões e 400 mil buscas por emprego. O trabalhador, pelo próprio celular, ele pode buscar uma vaga de emprego. O empregador também pode cadastrar a sua vaga. E a gente vê que tem, sido, tem tido uma procura muito grande por esse aplicativo e tem contribuído bastante para a intermediação de mão de obra, porque, principalmente num período de crise de desemprego, se o trabalhador puder buscar uma vaga sem sair de casa, é muito mais fácil.